Hoje a TV Mais vai falar com o baixinho Romário, craque da nossa pelada aqui. Romário, de onde veio esse apelido aí, Romário, pra você? Cara, desde a infância, tinha 5 anos, comecei a bater as paradas com os amigos, começaram a chamar de Romário. Mas tu também é marrento, não é atacante, e mesmo assim Romário. A inspiração do cara. Inspiração do cara. Tinha inspiração em pitbull, não é isso? É isso aí, tu tá pronto pra jogar um bom futebol hoje? Sim, batendo em você também. Tá certo. Aí, ó, a TV Mais agradece a presença do nosso amigo Romário. Valeu, Romário! Tamo junto.